jazz. Eu queria tocar uma guitarrinha aqui, duas composições que eu fiz. Toque. Toquei, fiz que sou eu. Toque, toque playback. Vai, vai. Vamos lá, galera. Boa! Já que agora tá todo mundo aquecido, uma salva de palmas para a Lacraia! Aê! Lacraia! Vai, Lacraia! Vai, Lacraia! Vai, Lacraia! Vai, Lacraia! Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite a todos. É sempre um prazer estar aqui. Tem alguém do Acre aí? Acre? Não. Era é brincadeira, gente. Era só uma... Pra começar, pra gente conversar, te contrair aqui, né? Ô, Nadi, isso daí é pra rir, porque eu não tô achando graça nenhuma, tá achando? É. Não, mas como é que pera, gente, deixa ele desenvolver. É. Desenvolvendo eu aqui, vindo pra cá, né? Eu encontrei um rapaz bonito. É. Nossa, ele era conhecido como Rei da Noite. É, é vigia de boate noturna, sabe assim? Daí, mas ele era um cara inteligente, ele era um cara interessante, ele era um cara, safo, entendeu? Daí cheguei aqui na pensão, encontrei com quem? Kevin. Encontrei com Kevin, eu olhei pra ele, ele olhou pra mim, e eu vi que ele era exatamente porra nenhuma daquilo que eu tinha pensado. Ele tá, inclusive, pensando em largar o serviço de vigia, de guarda noturno, porque ele tem medo do escuro. Tem que saber levar uma brincadeira, né? Por exemplo, já que a gente falou aqui, Terezão. Terezão mandou? Tá mandado. Eu? Aliás, o que é Terezão? O que é Terezão? Ah, Terezão não é uma mulher, não, rapaz. Terezão é o quê? É o alto-falante com perna. Isso aqui. Tem um coroinha surdo lá em Roraima que fala assim, senhora, tem como falar um pouco mais rápido? Eu fico me perguntando onde é que Cacau Protásio fez a pesquisa pra construir Terezinha, né? Já sei. Deve ter sido com a mãe do Porco Espinho na hora do parto. E aí o bichinho nascia cantando ragatanga. Que isso? Aqui essa violenta, ele stand-up comedy é assim. Oh. Ele coloca uma lente de aumento no defeito dos outros. Por falar em lente de aumento, querida Catarina Abdala. Ai, meu Deus. Não, fica calma. De forma alguma, irei zoar a senhora, dona Jô. De jeito nenhum. Porque eu seria incapaz de zoar uma pessoa mais velha. Ah! Né? Essa hortinha que tá aqui fora, essa hortinha aqui, ela plantou antes da maçã ilimitada. A cuca que ela fez já é a vovó, né, que ela plantou. Entendeu? A horta daqui, da pensão da Dona Jô, foi a primeira horta do continente. A horta, ela foi plantada antes do continente ser um continente. Ou seja, ela praticamente inventou a agricultura no Brasil. Como, caraca? É uma coisa muito louca. Eu tenho que fazer uma confissão de 8 anos nesse programa, uma confissão que tem pessoas aqui que não envelhecem. Ai, mentira! Ai, tá me cantando no palco, maravilhoso. Olha, essa esquete, eu vou te falar uma coisa assim, que a outra temporada você fica pagando de novinha. Se tu fizer um teste pra malhação, você passa pra fazer a Dona Benta do Sítio do Pica-Pau. Não, é sério. Às vezes eu acho que a Jéssica, na verdade, ela é que é a mãe da Dona Jô. Ela, olha lá, tu vê lá no fundo uma pessoa que tá rindo e não sabe nem do que tá rindo. O cara é muito bom. É um negócio muito maravilhoso, o animal, cara. Ele tá falando de você. Nada a ver. Isso daí é um negócio, mas fica triste, não. Vamos falar da nossa anfitriã, né? Terezão, por exemplo. Terezão, quando era criança, ela andava com o biquíni assim fininho, ali no Morro do Cerol. E
E aí... Acabou! E aí, Tereza, calma, gente, calma. Não tem, calma. Desculpa, gente. É mais forte que